pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos para mais um vídeo aqui no canal. Eu sou o Igor do canal do Solê. Hoje nós estamos a bordo para fazer um test drive no Audi Q3 Attraction 1.4 Turbo 2018. Carro bastante agradável, esse SUV. Está juntamente conosco o consultor de venda aqui da Volkswagen V-Call da cidade de Botucatu, o Alex. Tudo bem, Alex? Tudo bom, Igor? Maravilha. Olá, pessoal, tudo bem? E hoje estamos aí a bordo para testar o Q3. Top demais esse carro. 1.4 turbo, de potência de 150 cavalos, um torque de 25,5 kgfm, seu 0 a 100, 8,9 segundos, e atingindo uma velocidade máxima 204 km/h. Bastante agradável dirigir, uma aerodinâmica boa, visibilidade boa, direção elétrica, boa apunhadura, ar-condicionado está ativo, gela bastante. Carro muito confortável, pessoal. Calçando rodas de aro 17, perfil 23555. E dá uma pisadinha aqui para vocês, ó, tranquilamente. Carro, ele deslincha muito bem. Casado com câmbio automático de 6 velocidades, um S-Tronic. Câmbio automático banhado a óleo. Tem um sistema de freio de estacionamento elétrico, muito bom. Uma multimídia. E detalhe dessa multimídia, que depende do lugar que você esteja também, pessoal, você tem a possibilidade, ó, de tá fechando, tá? Isso é muito bacana. Controles no volante, multifuncionais. Controle automático de velocidade, acendimento automático dos faróis. Carro bastante confortável. Tanque de combustível, capacidade 64 litros. Seu porta-mala, 460 litros. E nós estamos falando de um SUV que pesa 1.405 kg. Procedência nacional, pessoal. E Audi. Audi tem um conforto muito grande internamente. Airbags frontais, laterais de cortina, assistente de partida em rampa, controle de tração e estabilidade. Olha, o carro muito macio na sua rodagem. Agora é uma hora mais gostosa que você tem. Hora de você testar o carro realmente na subida. Muito confortável você fica no ambiente, banco em couro. Muito tranquilo. Pai
pneu de ótima qualidade, material em soft touch. Ao dirigir, você sente que tem uma leve impressão, um pouco vindo de ruído, mas pode ser devido ao ar-condicionado, à rodagem, mas não que seja uma coisa tão forte. Mas um carro que agrada ao dirigir, passa uma sensação requinte muito bacana. Pedal shift, uma trocada mais esportiva atrás do volante, para aqueles que querem do modo S. Apoio de braço. Carro totalmente confortável. Bancos elétricos do motorista. E esse carro está saindo aqui na Volkswagen V-Call da cidade de Botucatu, quanto, Alex? Essa versão aqui, lembrando que ela está equipada com o opcional do banco elétrico, tá? Então, um carro 2018 com ótima procedência, laudo cautelar aprovado, por apenas R$ 132.900. Uma bela oportunidade de comprar um carro praticamente novo, né? O carro está muito conservado. Ótimo carro. E com um KM, 56 mil KM, viu, pessoal? Novo carro. Realmente aqui tem procedência. Carro macio demais ao dirigir. Estamos falando de Audi, que é uma linha premium acima da Volkswagen. Gostei ao dirigir, minha impressão, somente como eu citei para vocês, alguns ruídos que vem, não é sempre, tá? Agora já parou dentro da cidade, talvez é devido à rodagem, mas o carro muito agradável, muito bom mesmo. Ó, puxa rápido. Freia bem, suspensão muito firme, bem equilibrada. E é isso aí, pessoal. Se você tiver interessado, venha para Volkswagen V-Call aqui na cidade de Botucatu fazer um test drive e quem sabe sair com essa máquina, né, Alex? Isso aí, aproveita a oportunidade, vem para cá. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Por gentileza, se você for novo por aqui, se inscreva, deixa seu like, seu comentário. E eu aguardo a todos vocês para o próximo vídeo aqui no canal. E lembrando, fica com o overview aí do vídeo para vocês aqui. Mais uma puxadinha. Valeu!